deixem um gostei aí no vídeo para ajudar na divulgação e também se inscrevam no canal se não estão inscritos ainda e ativem as notificações pelo celular clicando no sininho ali para receber todas as notificações de vídeos e lives do canal. Então pelo computador clique em inscrever-se e do lado tem a engrenagem, depois enviar para mim todas as notificações e salvar. Valeu! No Tag Games de volta. Então, gurizada, dessa vez venho mostrar a vocês aí os controles no FIFA 17, os melhores controles, principalmente pro pessoal que veio aí do Pro Evolution Soccer e quer se habituar com o FIFA 17. Eu encontrei a melhor maneira de estar jogando aí com os controles no FIFA 17. Então, começando aí pelos controles do PlayStation 3 ou PlayStation 4. Deixei aí mostrando na tela para vocês, preparador do FIFA, vocês podem escolher, deixam ocultos ou deixam eles aparecendo no campo, coloquei mostrar. Troca automática, deixei bolas pelo ar, apenas quando a bola estiver aérea, para trocar automaticamente. Assistência no movimento de troca automática, eu deixei baixa. Assistência com passe semi, assistência com passe em profundidade assistido. Assistência ao arremate assistido. Assistência no cruzamento semi-automático. Assistência com passe alto assistido. Assistência nas defesas aí assistido, sprint analógico ativado. E a defesa, o modo defensivo, deixei defesa tática. Então, ir apertando R2 aí no PlayStation 3 ou PlayStation 4, vocês vão ir para configuração dos botões. Primeiro aí eu deixei passe em profundidade no triângulo, o arremate, que seria o chute, né, no quadrado, bolinha para fazer o cruzamento e também dar o carrinho, X para dar o passe curto, L1 para trocar o jogador, R1 para correr, L2 para modificar os jogadores e levar eles até o adversário, é o jogador secundário que vai até a bola, e o R2 para controlar o ritmo do jogador, para ele cercar o jogador. E descendo mais um pouco ali, deixei para se movimentar no analógico esquerdo, vocês podem modificar isso caso vocês joguem pela setinha, pelo direcional. E nas setinhas ali eu coloquei para alterar as táticas, que também vocês podem deixar isso alterado com o analógico. Pode vocês alterar pelo analógico, jogar para a setinha, ou jogar para a setinha e alterar a tática pelo analógico. E o R3 para ativar ou desativar as dicas que o jogo te dá durante o jogo. Apertando aí o R2, vocês vão ir então para as configurações dos botões para defesa, que o triângulo seria para sair goleiro, o quadrado para dar o bote, que no caso no PES vocês dão bote e vão na bola com X. Aqui no FIFA é diferente, vocês vão na bola com X e dão um bote com o quadrado. O bolinha vocês dão um carrinho, como eu já tinha falado. L1 molda o jogador, R1 dá os piques, L2 faz o companheiro ir até a bola e até o adversário. O R2 ele encara o jogador até a recuperação da bola. E ali o final também é a mesma coisa, o L ele move o jogador e nas setinhas ele troca as táticas. Então é isso aí, gurizada, vou deixar passando aí pra vocês agora no Xbox, como são as configurações no Xbox, porque os botões são diferentes. Eu peguei aí no Xbox, eu não tenho, consegui com a minha namorada, que eu agradeço muito a ela por ter me disponibilizado a demo no Xbox pra me tirar foto, que eu não tenho a placa de captura, mas então tá aí pra vocês verem como é no Xbox as configurações. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, espero que eu ajude muitos aí, que como eu também tô indo agora pro FIFA, jogando um pouco do FIFA, que é pouco, bastante diferente do Pro Evolution Soccer. Espero que vocês saiam bem nas jogatinas. Um forte abraço a todos, nos vemos no próximo vídeo e falou!